Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje eu venho lhe ajudar, principalmente para você que está começando no mundo das seis cordas. Pois a pergunta que eu sempre recebo: Gustavo, que guitarra eu devo comprar para iniciar os meus estudos? E eu também não quero gastar muito. Meu, hoje no mercado existe centenas de possibilidades para você comprar um instrumento legal para você começar. Você viu o som que eu tirei dessa guitarra? Essa guitarra, ela custa entre, sei lá, 450 até 600 reais, você pode encontrar uma guitarra dessa. Isso, 600 reais, é uma guitarra nova que eu encontrei lá no Mercado Livre. Meu, essa daqui é uma Strindberg, certo? Meu, ela é uma guitarra chinesa, certo? Basicamente, a parte de madeiras é maple aqui no braço, rosewood aqui na escala, e aqui é um basswood, certo? É uma guitarra extremamente leve, ela tem os captadores também originais aqui da Strindberg. Aqui você tem um captador single, no meio também um single, e aqui um humbuck. A ponte dessa guitarra é uma ponte que você pode utilizar como trêmulo, mas eu prefiro que ela fique fixa, certo? Para não desafinar. Aqui os knobs e tudo mais. Coisas bem simples tem essa guitarra, certo? As tarraxas também, certo? Bem simples, não tem trava, não tem nada. O que me agradou nessa guitarra foi como eu consegui regular ela, certo? Eu consegui deixar uma ação de cordas bem baixa, sem trastejar, como você me viu tocando no início desse vídeo, né? Eu fiquei bem confortável. É claro que ela não chega no nível de conforto e talvez estabilidade de uma guitarra de alto nível. Quando eu falo guitarra de alto nível, nós estamos falando de guitarra, né, de 5, 6, 7, 10, 15, 20 mil reais, né? Ali vai muito de gosto, mas você viu que dá para você tirar um timbre bem legal com um instrumento de, nossa, 100% de entrada. Como diz o meu querido amigo Renato Queiroz, né? Fala aí pro pessoal o que é essa guitarra, meu. É muito honesto. Então, como ele diz, né? É uma guitarra muito honesta mesmo. E é uma guitarra muito top, né, Renato? Top. Ah, esse Renatinho figura. Meu, então, é uma guitarra muito bacana para você começar. Você viu que tocabilidade ela tem. Um grande segredo, certo? Que não é segredo na real, assim, mas o que mais importa é o seu estudo, certo? O conhecimento que você tem, a técnica que você tem, você consegue tirar um som legal de qualquer instrumento. Meu, então não fica naquela pira. Nossa, eu preciso comprar aquela guitarra. Mas eu falo uma coisa. Se você tem condição, eu prefiro que você já vá numa guitarra cara, certo? Por quê? Qual a diferença de uma guitarra barata para uma guitarra cara? O conforto, certo? Você pega no braço, meu, putz, é uma coisa de outro mundo, certo? É, a escala, meu, a guitarra veste melhor. Uma guitarra assim, que eu tô falando, uma guitarra de 10 mil reais, assim, né? É isso que eu sinto quando eu toco com as minhas guitarras. Apesar de eu ter várias aqui, cada uma tem o seu charme, certo? Cada um tem uma tocabilidade diferente, um timbre diferente. Então, é isso que me agrada. Mas você viu que existe a possibilidade de você ter um instrumento super barato e tirar uma timbreira com ele, né? Basta ter estudo, dedicação. Então, vai nessa. A primeira coisa que você deve investir é no seu estudo, na sua dedicação. Depois, os instrumentos que irão aparecer na sua vida são coisas que realmente aparecem mesmo, né? Você realmente quer subir de patamar, pegar uma outra coisa. Aqui, basicamente, eu utilizo o JMP1, não é um rack assim, apesar de caro, mas não é uma coisa assim, meu Deus do céu, tipo um Kemper que custa 14 mil reais. Esse rack, ele gira em torno de 2 mil reais. É o preço de uma pedaleira, se você for ver, né, meu? E ali eu utilizo delay e reverb, certo? Basicamente, esse é o som, a equalização é dele mesmo, fica basicamente flat. Então, é legal, o JMP1 já é muito bacana, né? Aquele rackzinho branco aqui que rola aqui, ele é um simulador de caixa. Então, ele simula uma 2 de 12, 1 de 12, 4 de 12. Basicamente, é isso aí. Ele te dá uma ambiência no seu som. Mas, meu, tá aí uma dica para você que é pão duro, certo? Você que não quer gastar, mas quer uma guitarrinha bacana. Então é isso daí. A Strindberg aí é uma coisa bem legal. Então é isso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo e tenha lhe dado alguma luz para você começar no instrumento legal de baixo custo, beleza? Então é isso aí. Gustavo Guerra, Underworlds Techniques.